Oi, queridos alunos, chegamos a mais uma aula da miscelânea. A aula de hoje será sobre calendários. Então, calendários, vídeo-aula número 4, aqui no canal Aula Jipe. Esta é a nossa quarta aula sobre calendários, um complemento para nossos cursos de matemática e raciocínio lógico. Nas aulas anteriores, você aprendeu alguns detalhes sobre calendários. E eu peço para que você, se você não assistiu à primeira aula de calendário, assista à primeira e à segunda para que você entenda bem as outras questões. Veja aqui, ó. Sabendo que o dia 13 de janeiro de 2017 será sexta-feira, quantas sextas-feiras 13 teremos nesse ano? Vamos à solução. Solução. A questão diz que lá no futuro, em 2017, o dia 13 de janeiro vai cair numa sexta-feira. Aí eu pergunto, quer dizer, neste ano, quantas sextas-feiras 13 nós teremos? Bem, primeiro, vamos recordar os dias da semana. São de segunda a domingo. É segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Temos 7 dias na semana. E os meses? Vamos colocar aqui os meses. Coloca aqui os meses de janeiro a fevereiro e a quantidade de dias em cada mês. Temos aqui os meses do ano e a quantidade de dias em cada mês. 2017 é o ano com 365 dias, portanto, fevereiro vai apresentar 28 dias. Agora, veja só, para saber em que dia da semana vai cair o dia 13 do mês, eu vou proceder da seguinte maneira, ó. Eu vou olhar quantos dias tem cada mês. E como a semana tem 7 dias, eu vou dividir a quantidade de dias por 7. Por exemplo, janeiro tem 31 dias. Se você dividir 31 por 7, você vai encontrar quociente 4 e resto 3. O resto será 3. Isso significa que de janeiro para fevereiro, aquela mesma data, ela vai avançar 3 dias na semana. Você pode conferir, se você pegar um calendário, escolhe uma data de janeiro. E aí veja aquela mesma data em fevereiro, você vai observar que ela avançou 3 dias, pois o resto da divisão de 31 por 7 dá quociente 4 e resta 3. Ó. Por exemplo, se você pegar agora, fevereiro tem 28 dias. Se você dividir 28 por 7, vai dar quociente 4 e resto 0. Isso significa que de fevereiro para março, o dia da semana não vai avançar, pois o resto é 0. Dá para você conferir. Confira aí no calendário que você tem e observe que as mesmas datas de fevereiro caem nos mesmos dias de março. E agora, de março para abril, como março tem 31 dias, dividindo 31 por 7 vai dar quociente 4 e resto 3. Já que o resto é 3, isso quer dizer que de março para abril nós vamos avançar 3 dias na semana. A mesma data vai dar 3 dias na frente. Avança 3 dias. E de abril para maio? Bem, abril tem 30 dias. O resto da divisão de 30 por 7 é 2. Dividindo 30 por 7 dá quociente 4 e resto 2. Isso quer dizer que de abril para maio, aquela data avança 2 dias na semana, pois o resto é 2. Em maio, você tem 31 dias. Dividindo por 7, o resto é 3. Isso quer dizer que de maio para junho, aquela data avança 3 dias na semana. O resto da divisão de 30 por 7 é 2. Então, isso quer dizer que de junho para abril, aquela data avança 2 dias na semana. E assim nós teremos, né, esses avanços, dividindo sempre por 7 e vendo o resto. Quer dizer, em junho o resto vai ser 3, vai avançar 3 dias. Em agosto para setembro vai avançar 3 dias. Ah, de setembro para outubro, o resto é 2, avança 2 dias. De outubro para novembro, o resto é 3, vai avançar 3 dias.
E de novembro para dezembro, de novembro para dezembro, como novembro, tá, novembro tem 30 dias, o resto é 2, vai avançar 2 dias. De novembro para dezembro. E dezembro eu não preciso, né? Eu não quero ir de dezembro para janeiro, só quero fechar o ano. Mas vou só colocar aqui, para a gente ter aqui o resto de 31 por 7, dá 2, dá 3. Então vai avançar 3 dias para janeiro do ano seguinte. Bem, sabendo que em 2017, sexta-feira 13, em janeiro, foi dia 13 de janeiro, foi numa sexta-feira, a primeira sexta-feira, caiu logo em janeiro, eu pergunto, quantas sextas-feiras 13 teremos nesse ano? Bem, vamos colocar os meses aqui, vamos colocar os meses? Então vou colocar aqui os meses. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Bem, já sabemos que nesse ano, a sexta-feira 13, em janeiro, dia 13, caiu numa sexta-feira. Então a primeira sexta-feira já 13 já foi em janeiro. Então, em janeiro caiu numa sexta-feira. Bem, o dia 13 de janeiro caiu na sexta-feira. Em fevereiro, vai cair que dia? Bem, olha aqui, ó. De janeiro para fevereiro vai avançar 3 dias, pois o resto de 31 por 7 é 3. Então avança 3 dias. De sexta-feira, avançando 3 dias, fica sábado, domingo, segunda. E em fevereiro cai na segunda. E março? Bem, repare que o resto. De fevereiro tem 28 dias, o resto é zero, então não avança. Quer dizer que de fevereiro para março continua na segunda, não avança. Em abril, olha aqui, ó, abril tem, março tem 31 dias. Quer dizer, de março para abril, o resto aqui, ó, de 31 por 7 é 3, então vai avançar 3 dias. Era segunda-feira, avança 3 dias, fica terça, quarta, quinta. E em abril cai na quinta-feira. E em maio, bem, abril tem 30 dias, vai avançar 2 dias. Então vai ficar sexta a sábado. E em maio cai no sábado. Ah, em junho? Bem, em maio tem 31 dias, o resto foi 3. Vai avançar 3 dias. Então é na sábado, avança 3 dias. Fica domingo, segunda, terça. E em junho cai na terça. E em julho? Bem, junho tem 30 dias, o resto é 2. Vamos avançar 2 dias. Terça, avança 2 dias. Quarta, quinta. Em julho, cai na quinta. Em agosto, bem, julho tem 31 dias. Vamos avançar 3 dias. Fica sexta, sábado, domingo. Em agosto, cai no domingo. Ah, e em setembro, bem, agosto tinha 31 dias. O resto é 3. Então vamos avançar 3 dias. Era domingo, fica segunda, terça, quarta. Em setembro cai na quarta. E em outubro? Bem, setembro tem 30 dias, o resto é 2. Vamos avançar 2 dias. Então fica quarta, avançando 2 dias, quinta, sexta-feira. Outubro cai na sexta-feira. Em novembro? Ora, outubro tem 31 dias, o resto é 3. Vamos avançar 3 dias. Era sexta-feira, avança 3 dias. Fica sábado, domingo, segunda. E em dezembro? Novembro tem 30 dias. Nós vamos avançar 2 dias. Segunda-feira avança 2 dias, fica terça, quarta-feira. Quarta-feira. A pergunta foi: em 2017, quantas sextas-feiras 13 teremos? Bem, ó, nós temos aqui uma sexta-feira já em janeiro, já tem uma. Agora, dia 13 aparece numa sexta-feira também aqui em outubro. Em janeiro e outubro. Portanto, nesse ano de 2017, teremos duas sextas-feiras 13. Duas sextas-feiras 13.
Serão duas sextas-feiras 13. Duas sextas-feiras 13. Bem, o importante foi analisar esse resto. Então, com base nisso, nós já vimos que em 2017 teremos duas sextas-feiras 13. Aí eu vou te fazer uma pergunta. No ano de 365 dias, quantas sextas-feiras 13 poderemos encontrar? Bem, você já sabe que duas é possível. Será que você pode encontrar mais de duas sextas-feiras 13 no ano? Sim. E no mínimo quanto? Olha, repara aqui que de janeiro a dezembro apareceram todos os dias da semana. Isso quer dizer que no mínimo uma sexta-feira 13 você vai encontrar no ano. Então, claro, conclusão: no ano tem no mínimo uma sexta-feira 13, mas pode ter mais de duas. Vamos então ver a próxima pergunta. Olha só. Quantas sextas-feiras 13, no máximo, pode ocorrer em um ano de 365 dias? Quer dizer, um ano com 365 dias, você pode observar no máximo quantas sextas-feiras 13? Quantas? Bem, a ideia é proceder da mesma maneira. Ó, vou pensar aqui, ó. Janeiro, fevereiro, março. Vamos colocar todos os meses e o número de dias aqui. Então, eu estou colocando todos os meses e a quantidade de dias do mês, tá? Eu quero saber no máximo quantas sextas-feiras 13 podemos observar em um ano. Vamos olhar a questão anterior. Observe na questão anterior que nós encontramos em 2017, encontraremos duas sextas-feiras 13. Mas olhando com atenção, você observa que há todos os dias da semana aqui, ó, aparecendo aqui, você tem todos os dias da semana. Existe um dia da semana que apareceu mais vezes. Qual foi o dia da semana que apareceu mais vezes? Foi na segunda-feira. Repara, ó, teve uma segunda aqui em fevereiro, uma segunda em março e aparece uma outra segunda em novembro. Isso quer dizer que é possível que o dia 13 caia 3 vezes na segunda-feira. Ora, se pode cair 3 vezes na segunda-feira, vai poder cair 3 vezes na sexta-feira. É evidente. Basta que o dia 13, aqui em fevereiro, que foi na segunda, fosse na sexta. E o que deveria fazer para esse fevereiro, em vez de segunda, ser sexta? Bem, era segunda. Para ser sexta, teria que avançar 4 dias, ó, de segunda para sexta fica, ó, terça, quarta, quinta e sexta. Teria que avançar 4 dias. Então, se quando eu comecei em janeiro, se em vez de começar no dia 13, na sexta, eu começasse 4 dias para frente, esse fevereiro, em vez de ser segunda, seria sexta. Então, vamos pensar aqui em janeiro. Se em janeiro, o dia 13, em vez de sexta, fosse 4 dias para frente, aqui. Bem, anda aqui, em janeiro, 4 dias para frente. Seria sábado, domingo, segunda, terça. Quer dizer, se o dia 13 de janeiro fosse numa terça-feira, se o dia 13 de janeiro for numa terça-feira, 4 dias para frente, nós vamos encontrar três sextas-feiras 13, que é a quantidade máxima de dias que se repete aqui. Quer ver? Vamos conferir, ó, vamos conferir. Suponha que em um ano o dia 13 de janeiro caia numa terça-feira. Caia numa terça-feira. Em que dia vai cair em fevereiro, o dia 13? Bem, como janeiro tem 31 dias, o resto da divisão de 31 por 7 é 3. Vamos andar 3 dias para frente. Terça-feira, anda 3 dias para frente. Quarta, quinta, sexta. 3 dias para frente, cai na sexta. Agora em março, como fevereiro tem 28 dias, de fevereiro para março vai cair, ó, o resto da divisão de 28 por 7 é zero. Então cai no mesmo dia, e em março cai na sexta-feira também.
Agora, em abril, bem, março tem 31 dias, o resto da divisão por 7 é 3. Vamos andar 3 dias para frente. Então, era sexta-feira, anda 3 dias para frente, fica sábado, domingo, segunda. E em abril, cai na segunda. Ah. E em maio? Bem, como abril você tem 30 dias, e em abril, a divisão de 30 por 7 dá resto 2. Vamos andar 2 dias para frente. Segunda-feira, anda 2 dias para frente, fica terça, quarta. E em maio, cai na quarta. E em junho? Bem, maio tem 31 dias, o resto aí da divisão é 3. Então vamos dar 3 dias para frente. Quinta, sexta, sábado. E em julho? Ah, bem, junho tem 30 dias, o resto da divisão de 30 por 7 é 2. Então vamos andar 2 dias para frente. Sábado, 2 dias para frente, fica domingo, segunda. Depois em agosto, olha, julho tem 31 dias, o resto é 3. Anda 3 dias para frente, terça, quarta, quinta. Em setembro, agosto tem 31 dias, o resto da divisão é 3. Anda 3 dias para frente, vai ficar sexta, sábado, domingo. Em outubro, a setembro tem 30 dias, o resto é 2. Anda 2 dias para frente, segunda, terça. E agora, novembro. Ah, outubro tem 31 dias, o resto da divisão por 7, o resto é 3. Anda 3 dias para frente, quarta, quinta, sexta. Ah, e agora, em dezembro, novembro tem 30 dias, o resto da divisão por 7 é 2. Então, de sexta-feira, anda 2 dias para frente, sábado e domingo. Observe, então, nesse caso, que se o dia 13 de janeiro cair numa terça-feira, nós vamos observar 3 sextas-feiras, 13 nesse ano. Oh, vamos observar 3, olha aqui, ó, 3 em fevereiro e em março e outro em novembro. Fevereiro, março e novembro. 13 de fevereiro será sexta-feira, 13 de março será sexta-feira e 13 de novembro será sexta-feira. É a maior quantidade de sextas-feiras caindo no dia 13 que podemos obter. Ele perguntou a quantidade máxima, o máximo de sextas-feiras 13, que podemos encontrar no máximo 3. Quer dizer, podemos encontrar no máximo 3 sextas-feiras 13. Essa é a quantidade máxima que podemos encontrar. No máximo 3 sextas-feiras 13. E observe também que, olha, todos os dias da semana apareceram aqui, ó. Tem segunda, tem terça, tem quarta, tem quinta, tem sexta, tem sábado, tem domingo. Isso quer dizer que todos os dias da semana apareceram, então podemos ter no mínimo uma. Quer dizer, qualquer ano de 365 dias tem no mínimo uma sexta-feira 13 e no máximo 3 sextas-feiras 13. E não precisa ser necessariamente de 365 dias. Isso vai acontecer para também nos anos bissextos. Então, podemos dizer que um determinado ano, bissexto ou não, tem no mínimo uma sexta-feira 13 e no máximo 3 sextas-feiras 13. É uma questão interessante, é um resultado que você precisa já conhecer, porque essa é uma questão como essa na prova, você perde muito tempo, tá? Então, é um resultado interessante. E olha o seguinte, observe um detalhe. Quando você tiver um ano com 3 sextas-feiras, sendo dia 13, esse dia 13 vai ocorrer em fevereiro, dia 13 de fevereiro vai ser na sexta, dia 13 de março vai ser na sexta e em novembro. Ah, essa coincidência já vai ocorrer em 2015. No próximo ano, teremos aí 3 sextas-feiras 13, teremos 3 sextas-feiras 13.
que interessante, né? Já em 2015 você vai encontrar isso. Se você é supersticioso, deixa de besteira. Não acontece nada, ok? Bem, eu espero que você tenha acompanhado uma questão muito boa, né? E um resultado que deve ser já conhecido do candidato para concurso ou candidato para vestibular. Vamos ficando por aqui. Uma boa sorte, felicidades e até a próxima aula. Obrigado e até lá.